Fala galera! Eu espero que vocês tenham descansado muito nesse final de ano, porque 2016 já começou e nós já estamos prontos para todos os grandes lançamentos do ano. Roda a vinheta! Mas antes, nós não esquecemos dos Simmers, não. O Mundo Sims, o programa semanal, continua rolando toda sexta-feira, como sempre, com a apresentação especial dos youtubers mais engajados na comunidade. Corre lá no link da descrição pra você ver tudo que já aconteceu até hoje. Outra coisa que continua acontecendo é a promoção de Natal no Origin. Então não perde mais tempo. Corre lá no link que tem Plants vs Zombies, Battlefield, FIFA, Mass Effect, um monte de game com até 60% de desconto pra você aproveitar. Pronto? Beleza? Recado dado, recado entregue, hein? O juiz decretou o final da luta pela capa, e quem aparecerá ao lado de Ronda Rousey no EA Sports UFC 2 é o lutador Conor McGregor. Sua vitória no UFC 194 tirou a lenda José Aldo da disputa pela oportunidade de aparecer na capa do game, e do lado da Ronda ainda por cima. McGregor se tornou o campeão incontestável do peso pena com um soco preciso, e levou pra casa o cinturão e a capa do game para contar a história dos seus 2 anos de trajetória até o título. E você poderá fazer as mesmas coisas com os novos sistemas de gameplay super realistas do UFC 2. Então fica ligado aqui no update que a gente vai trazer mais informações pra você enquanto o jogo não lança no dia 15 de março pra PS4 e Xbox One. Ser ou não ser? Eis o zumbi. Vocês estão super empolgados com o lançamento de Plants vs Zombies Garden Warfare 2, nós temos várias novidades pra vocês hoje. Então a gente fez uma lista pra mostrar tudo que a gente tem pra falar. Põe a lista aí. Número 1, single player. Pela primeira vez, você não precisa estar online o tempo todo pra jogar e você pode disputar as suas batalhas no modo offline. Número 2, customização. Jogando o modo de operações sozinho, você pode customizar todos os membros da sua equipe e o modo como eles jogam no campo de batalha. Número 3. Novas configurações baseadas em jogos de shooters clássicos, só que completamente divertidas e exageradas, como o modo de baixa gravidade, munição eterna e até um modo em que você só tem um de vida. 4. Minigames. Enquanto você espera a partida começar, tem um monte de minijogos irados pra você curtir. E 5. Missões de história. Pela primeira vez, você pode visitar os personagens, conversar com eles e resolver pequenas missões por pequenas recompensas. E se você quiser conferir um gameplay beta do jogo, o BRKS Edu jogou lá na Gamescom na Alemanha um pedacinho, então corre no link da descrição pra ver tudo antes do jogo lançar dia 26 de fevereiro. Desde dezembro e até o lançamento no começo de fevereiro, bem perto do meu aniversário, então pai, já sabe que me dá de presente, o time por trás de Unravel vai soltar alguns vídeos mais aprofundados sobre o jogo. Unravel é um jogo sem muitas palavras, que espera que você construa e descubra a história. Ele segue a perspectiva de Yarny, por níveis super reais que parecem de verdade, baseados em paisagens da Suécia. Existem duas histórias no jogo, o passado, contado por meios de memórias e segredos escondidos no ambiente, meio como um quebra-cabeça que você mesmo monta, e o presente, que é a aventura de Yarny e é feita pelos momentos e experiências pelos quais ele passa. Tudo isso forma o mundo de Unravel, um lugar super bonitinho que você pode explorar como se estivesse lá de verdade. Fica ligado aqui no update que nós traremos mais informações sobre a jornada de Yarny. Os artistas e animadores da DICE já falaram um pouco sobre o design do conceito da Faith in Mirror's Edge, mas dessa vez eles deram uma entrevista no blog sobre o processo de modelagem dela em Catalyst. Ela parece uma mulher de verdade, mas nós conseguimos ver toda a sua força, sua determinação, suas habilidades e tudo aquilo pelo qual ela já passou no primeiro jogo. Clique no link da descrição para conferir a entrevista por completo, para entender como eles modelaram a Faith e como os artistas e animadores trabalham juntos para construir um jogo. Caso vocês não se lembrem, 2016 é o ano de Mass Effect Andromeda. Eu me lembro muito bem, porque eu meio que não consigo parar de pensar nisso. Então se vocês não assistiram ainda o vídeo comemorativo do N7 Day, façam isso. E se vocês ainda não assistiram várias vezes o teaser de anúncio do jogo procurando pistas sobre a história, que nem eu fiz, façam isso também. Tô super empolgada pra contar pra vocês várias novidades sobre Andromeda, então fiquem de olho aqui no update. Para dar um gostinho, o site americano Kotaku divulgou um cosplay absolutamente perfeito da Shepard, feito pela cosplayer Luria. Eu não sei nem mais o que dizer, só senti, ela ficou igualzinha a Shepard que tá na capa do meu jogo. E para os
pilotos de PC, boas notícias. Need for Speed chega no Origin no outono desse ano. Então preparem suas máquinas, ronquem seus motores, que 2016 também é de vocês. E pra quem sentiu saudade, eles estão de volta. Roda aí os vídeos da semana. Vídeos de Battlefield. Pena que eu sou bem ruim. Não tem ninguém que pode vir aqui me ensinar, eu topo. Mas é isso aí, galera. Não se esquece de dar like no vídeo e se inscrever no canal. Siga nossas páginas no Facebook e no Twitter e corre lá nos comentários pra contar pra gente. O que mais você quer ver aqui no update? Quais os youtubers que você quer ver com a gente? E qual será o melhor jogo do ano e por que a resposta é Mass Effect? É isso aí. Um beijo na cara e eu vejo vocês quarta que vem.